Fala aí galera, meu nome é Patriota, ladies and gentlemen, sejam bem-vindos a mais uma MD10, a nossa segunda MD10 da Season 9. Oh boy, a Season 9. Oh meu Deus do céu, é tenso, hein? Nona temporada e a coisa tá feia. E dessa vez, como eu falei pra vocês, ontem chegou uma parada legal aqui em casa que eu só poderia gravar e soltar hoje pra vocês. É um negócio que vai ajudar muito a gente, acredito que vai ajudar a gente a desvendar o que vai acontecer. Eu perguntei nos comentários e muitos de vocês falaram e acertaram o que era. E teve bastante palpite maneiro também. E o que chegou aqui em casa foi um negócio muito legal que eu pedi há um tempo atrás se alguém poderia fazer. E é um dado. Um dado tamanho monster, tá ligado? Que tem Blizzard Balance aqui. O Blizzard Balance tá num dos lados do dado. Ou seja, a gente vai jogar esse dado e esse dado vai dizer mais ou menos o que vai acontecer durante a partida com a gente. Olha que irado, cara. Muito grande, muito maneiro, cara. E tem outros lados. O que será que tem nesses outros lados aqui? Nós temos o Blizzard Balance. Temos o Easy, que é o melhor de todos, que a gente vai ganhar fácil. A gente tem o Carreguei, então a partida nem começou, a gente já carregou já. Então a gente vai jogar e carregou já de cara. A gente tem a Sofrência e a gente tem mais. A gente tem o Encosto, que não podia faltar. E nós temos o Widow Panic, que é o pânico da Widow, que é necessário várias vezes a gente puxar uma Widowmaker pra conseguir fazer uma vitória aqui, que é tenso demais. Mas ficou muito maneiro esse dado, então a gente vai jogar o dado e o que veio? Easy. Vamos de novo. Jogou o dado. O que veio? Blizzard Balance. Oh boy. Jogamos. O que veio? Blizzard Balance de novo. Então a gente joga. O que vai vir? Encosto. Oh boy, esse aqui é o que ninguém quer, que vai vir aquele Torb nervoso querendo atacar e não faz nada. Então a gente tem aqui o Easy, que é o melhor de todos pra gente. Muito legal, cara. Umas 5 semanas atrás, mais ou menos, acredito que seja por aí, eu falei num vídeo se vocês conheciam alguém que poderia fazer dados ou sabia de algum local que eu pudesse fazer dados. E a empresa Control P3D entrou em contato comigo e falou que eles têm uma impressora 3D, que eles fazem isso, eles trabalham com isso acho que desde 2014. E eles falaram que estavam dispostos a imprimir pra mim um dado, porque os filhos do dono, os filhos do Paulo, né, que são o Vitor e o Henrique, Ratola, acho que é assim que se fala, eu não sei se vocês sabem, ó, Vitor e Henrique, vocês sabem que eu confundo o nome todo, eu não sei falar nome direito. Então, muito obrigado mesmo por ter apresentado o canal pro seu pai, pra empresa, né, e eles terem topado fazer esse dado aqui, que ficou muito maneiro mesmo, cara, eu gostei demais. Vocês não sabem a felicidade que foi minha quando eu vi esse dado aqui, cara, que ficou muito irado. Vocês ficam falando, Patriota, você tem dado em casa? Tem um dado aqui agora, que é o dado mais poderoso que existe, cara. Eu quero saber o que vocês acharam desse dado. Eu achei muito maneiro mesmo, cara. Vai ajudar muito. A gente joga aqui. O que vai vir? Tem que jogar bem balançado. Aí vem Easy de novo. Então eu só tenho medo de quebrar ele, cara. Se eu jogar muito no chão, não vou jogar no chão, cara. Eu acho que o legal é a gente jogar aqui em cima pra todo mundo ver o que vem. Carreguei. Então, ó, tô gostando mais ou menos da previsão desse dado aqui. Muito legal. E uma coisa que eles fizeram também... Eu tô demorando um pouquinho mais nessa intro aqui, galera, porque é uma parada que eu gostei muito, tá? E não, eu não tô sendo pago pra isso nem nada, tá ligado? Eles mandaram um negócio. Então, é, foi isso daqui, foi um presente que eles mandaram que eu achei muito legal. Eu não sei se vai poder mostrar direitinho aqui, não vai aparecer da forma como é ao vivo, que é maravilhosa a parada. Que é isso aqui, ó. Deixa eu sair da frente. É uma estátua da Tracer. Não vai focar aqui porque eu tirei o foco da câmera. Então, muito maneira, ela é feita de cobre, cara. Olha que irado, cara. Pra ficar aqui junto na nossa estante que tem aqui em cima com várias paradinhas do Overwatch. Ela tá maneiríssima, ela tá muito legal, cara. É muito legal, levinha, muito bem feita. Eu achei incrível, incrível. Quando eu vi na foto, eu achei maneira, pra caramba. Só que quando eu vi ao vivo, é surreal, tá ligado? É totalmente diferente da foto, é muito maneira, é muito bonita. Então, pessoal da Control P, muito obrigado. Achei incrível, incrível demais isso aqui. Foi um presentaço que vocês me mandaram. Esse dado aqui vai ajudar muito. Mas eu tava muito ansioso pelo dado e a Tracer também. Eu já não sei nem o que foi que eu gostei mais, tá ligado? Eu achei muito legal. Eu espero que vocês tenham gostado também, galera. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição todas as redes sociais e o contato do pessoal da Control P3D. Eles fazem várias para protótipos de desenvolvimento, peças e ferramentas, até impressão de bustos, cara, de bustos, mano, e estátuas de personagens. Então eles podem fazer várias estátuas de vários personagens, fazem bastante coisa. Se você tem interesse em fazer coisa impressa, em 3D, eles são o caminho e eu acho que a gente vai acabar fazendo mais coisa com eles, que eu gostei bastante da forma como eles fizeram o negócio. Então tá aqui embaixo na descrição. Muito obrigado Vitor, muito obrigado Henrique por ter apresentado mais uma vez. E agora, vambora maluco, eu já tinha que ter clicado aqui pra gente ver se a gente consegue fazer essa partida aqui nervosa, neurótica. Vamos lá. Segunda MD10, a gente vai rodar. A gente roda mais uma vez? Vamos ver. Oh boy. O que foi que saiu? Não. Não.
Please! Get out of the box! Eu tô jogando num horário, time, que não é, não era. Não era. Não era pra gente jogar, eu tô jogando à tarde, de sábado. E que é um erro grande. Caramba, cara. Olha só, eu mandei isso aqui pro pessoal da Blizzard. Eles se amarraram muito. Eu acho que eles não viram ainda com todos os dados, tá? Com todos os lados. Porque eu mandei o vídeo pra Tracer e mandei o vídeo pro DJ pra eles verem como é que é. E eles gostaram muito, tá ligado? Eles acharam muito legal. O pessoal da Blizzard só viu parado com o Blizzard Balance, assim, na frente. Sacanagem. Muito maneiro, cara. Muito maneiro. Eu gostei demais. Eu gostei demais. Eu vou mostrar no Peito de Responde hoje à noite, hoje à tarde também, eu acho. Como é que ficou. Eu achei muito legal. É irado, cara. Irado. Bom, eu vou cortar aqui pra gente não ficar esperando aqui junto, que deve demorar um pouquinho pra achar. Vamos lá, galera. Ah, eu vou tentar mais uma vez. Encosto de novo. Ferrou. Três. Não deixa o encosto. Tem encosto, tem encosto. Não é possível, tem encosto. Não tem encosto esse. Salva nós, please. Vamos lá, time. Vamos lá, vamos lá. Oh, boy. Oh, boy, oh, boy, oh, boy, oh, boy, oh, boy. Uou, uou. Tamo de soldado, temos Ana. Ixi, a Ana saiu. Meu Deus, a Ana vai demorar pra chegar. Essa skin dela, mano, vou te falar um negócio, hein. Suspeita. One. Attackers incoming. Stop the payload. Eu tô na merda. Nossa, cara, é muita cura em cima dele. É, eu tô achando que eu vou ter que pegar o McCree, cara. Tracer e coisa ali voando de um lado pro outro não vai dar muito certo. Knock me down and I'll keep getting. Pô, a gente pegou um time de quatro negros do outro lado, mano. Eu vou pegar o McCree. Que isso, mano? Esse Helix pegou em mim como? What? Fala sério. Fala seríssimo. No rest for the weary. My ultimate is ready. É, não tá dando muito certo, não. Caramba, mano. A diva deu uma pressão muito forte ali em mim. A nossa diva me ajudou bastante. Tava muito mal. Tá, entreguei a reground já. Ah, mano, que isso? É. Tinha que ter um morto. Vambora. Na real, acho que agora é melhor eu pegar ela. One shot. E ficar lá atrás. Aqui é o ponto dela.
Vai vir nego por cima. Que isso, Reaper? Bom. Gemeinsam kämpfen wir. No one can hide from my sight. Hello. Just win. I've sighted the enemy. I'm being attacked. No, there's this. Time, vamos pra frente. Aí não dá. Não tem como, cara. Os caras estão andando, pô. Os caras estão andando. Ah, eu queria ajudar lá do outro lado, mano. Pô, os caras vindo pra cima assim não tem condições. McCree. Mercy, ai meu Deus. GG. Não tem como. O cara vindo pra cima assim, com tudo, de boa? Não dá, mano. Não, sem condições. Sem condições alguma. Fizeram assim, ó. Andaram. Foram pra frente. Meu time fez assim, ó. Todo pra trás. Aí é complica. Estão jogando muito juntinho, né, cara? Quatro pessoas lá. Provavelmente smurfs. Grande chance. Eu não vou jogar com qualquer outra coisa a não ser DPS, jovens. Vai ser triple DPS mesmo. Sem condições, cara. Zero conditions. Por que que o grupo que eu pego é o grupo de... Não vai pra frente, mano. Detalhe, né? Ninguém fala nada. Alguma novidade? Alguma novidade? Attack commences in 30 seconds. Time to check the to-do list. O que eles vão ter lá? Oriça, Moira. Passar lá pra esquerda. 5, 4, 3, 2, 1. Attack commencing. Escort the payload. Let's push the payload.
Ah, não. Aí fodeu. Nossa senhora. A gente tá com um a menos já. Dois a menos, quer dizer. Nossa, teclado maldito, cara. Volta, time. Oh boy. Não vai dar não, mano. Não vai dar. Vai dar treta isso aqui. Ripa. Puxou alguém. Não, já deve estar com reforço a Mercy voando pra cima dele já. O time já praticamente todo, mano. Inteiro ali, mano, caralho. Jesus. Não vai dar, não vai dar. A gente não vai passar disso aqui, não. Estão protegendo demais a Mercy deles. Olha só. Nossa, você é ruim de Roadhog, hein, cara. Nossa, ela engoliu, cara. Fica todo mundo aqui comigo mesmo, vai. Ele tá agachadinho aqui em algum canto. Chama o teu amigo Matri, vai. Eu desbarrei no bagulho sem querer, cara. Tá louco, mano. Eu esbarrei sem querer no recall. Eu ainda tô usando aquele teclado, né, mano? McCreamy. 60 seconds.
seconds remaining. Much better. Tá, ele é Mercy lá em cima. Mano, a morte dos caras é muito escorregada, mano. Maluco. A Mercy dos caras tava voando e tava muito protegida, cara. Não dá, é muito difícil. Muito alvo grande na frente, não consigo ficar mirando nela o tempo inteiro. Play of the game. Team up for special attack. Não. Tava, mano, tava embaçadeira de conseguir chegar no bang. Tava treta, mano. Muito, muito, muito bem colocado o time deles ali atrás. Tava difícil demais da gente conseguir passar. Treta demais. Agora quero só... Ah, não vai mudar nada, já ia falar. Quero só ver qual que rank que a gente vai cair. É 1/1 agora. Uma derrota, uma... É, então, eu já não lembro o que foi que saiu. O que foi que saiu no dado no início do vídeo que eu não lembro? Eu não faço ideia. Será que era encosto? Mas a gente não tinha encosto no time. Eu acho. Tem que ver na câmera de todo mundo, tem que ver como é que é o desempenho. Que a gente só olha a minha câmera, a gente não vê a câmera do time inteiro como é que tá sendo. Tipo, os tanques como é que estão jogando, os healers como é que estão jogando. Então, o posicionamento de todo mundo fica meio complicado. Mas é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam tão felizes quanto eu com essas coisas. Cara, eu gostei muito do dadinho. Eu gostei muito da Tracer. Eu achei demais, cara. Achei muito maneiro. Achei muito maneiro mesmo. É isso daí. Se você gostou do vídeo, esquece de deixar aquele like. Deixa seu comentário aí embaixo dizendo o que você achou. O que você achou da play? O que você achou das paradas novas? Se inscreve no canal se você é inscrito pra ver o vídeo. Se inscreve pra ser usado. Valeu. Valeu.